precies. De minha experiência como trabalhador social, está começando simples. Está começando simples, por exemplo, com bom coração, eu não trabalho fazer compras, por exemplo, com uma maior não. Não trabalho fazer compras, então maior não está decidindo, a pessoa grande está decidindo o que é que compra. Então, a boa que está, não está confiável, como eu, então me diz, ah, tem a minha baixa. A boa trabalho compra, por exemplo, boa trabalho Kralendijk. Bamira, bota bij warehouse, por exemplo. Bota mira een patia, $5, $6 of $7 a hour. Bobes, ah ja, maar compra een patia extra. Sem puntra. Anto, normalmente, e senhora, of een manier grande, te bese, ah, dat is bom. Pero si bota bij Kralendijk, anto bamira een tas de $50. Bota sa isa, sem puntra. E tan normal, pa no puntra, pa so esen. Está de pessoa grande, aunque está bom mama ou batata, está começar simples. É pensamento de nós. Se nós sabe what is van mij is van mij, se nós está respeitando nós grande, nós está mostrando respeito, nós está contra, nós está, lá nós bisa bisa bespreek, nós está papia drover. Então, hopi bia, nós está gader van uit van Amita ayuda toch, dus mi por hasi kosnang sin conversar ku ya e persona grande. Pes nangu da mira nos awe riba dia di negligencia di ande grande un mensaje. Mi mensaje ta corda como persona humano un dia nos turta bira grande. Anto enota dushi pa bota bira avankeler dependiente na hende, niu hende ke sei. Anto hopi pia nos ta nos grande nang ta kai den un ya situasyon hopi difícil mesmo nang uno pa aceptar na no por hasi nada mas sin depende na un hende anto enota dushi tampoco si e persona bota confia pa ayudabo ta maltratabo of no ta tratabo dushi des mi mensaje ta pa nos ta como persona, como gente de Bonaire, para não estar cauteloso, se bota sinha lá algo, porta aqui que bota sinha, não está é verdade. Papia, busca informação, busca ajudança. Abre, expressar o mês, para não estar sinha lá mais trempa, então nós por dar uma ajudança mais trempa.